iniciando o vlog bem realzão. São 7 da manhã. Tá um frio do cacete. E estou indo pro posto médico. Não sei se hoje tem consulta sem médico hoje. Eu nunca sei os dias que tem as coisas, né? Mas pronto, cá estou eu indo pra lá. É, pra ver se tem. Se tem médico. Então, tô aqui já no posto. Agora é só esperar. Bem, pelo menos eu tô bem preparada pra esperar, né? Então, gente, o vlog de hoje vai ser praticamente quase que em tempo real, porque eu acabei de chegar. É, fui ao médico, conforme eu mostrei. O que aconteceu? Assim, há algumas pessoas na minha vida, algumas que inclusive eu nem conheço pessoalmente, que elas, de vez em quando, elas me puxam a orelha, tipo assim, menina, você tem que ir no médico, vai, você tem que priorizar a sua saúde, vai lá e tal, não sei o quê. E aí, e elas estão certas, eu não posso fazer nada. São pessoas muito queridas, que a gente tem, né, você sabe, quando a pessoa quer realmente o seu bem, né, e tal, mas quando a gente tá errado, a gente tem que, né, aguentar o fumo, né. A pessoa tá certa, velho. Aí o que eu ficava falando? Cara, que eu não tô sem tempo. Tô sem tempo, o negócio tá corrido. E aí, como eu falo, né? Na hora que dá, na hora que dá, a gente vai e resolve os paranauês. E aí o que aconteceu, né? Eu falei que desde semana passada, né? Que eu falei que tava gripada. Menino, mas a gripe. Todo dia eu falando. Não. Hoje eu tô ótima. E eu tô me sentindo ótima. A verdade é essa. Eu estou me sentindo ótima. Porém, com o nariz fechado, a garganta fechada, tossindo com coriza, né? Mas estou me sentindo muito bem. Não tive febre, não tive cansaço. Pelo contrário, eu tô numa energia aqui enorme. E com fome também. Ando com muita fome nesses dias, sabe? Mas eu sabia, né, que, quer dizer, eu tive a gripe, né, sentia tal gripe, eu andei relatando isso, né, nesses vlogs aí anteriores, né, essa gripe, mas todo dia eu acho, não, vou tomar isso e amanhã eu tô ótima, amanhã eu tô perfeita e tal. Só que acontecia, no dia seguinte eu estava um pouco melhor, mas ainda não curada. E aí é muito perigoso, né, esse negócio de você prolongar uma gripe, né. Primeiro eu tentei muito chá de alfavaca e com spray na, né, garganta, né, de própolis, as coisas assim e tal. Tô sempre melhor do que eu estava anteriormente. Mas falar assim, ah, você tá 100% curada, já não tem mais nada de gripe no seu corpo e tal. Não, eu ainda tô, né, com o nariz ruim, com a garganta ainda ruim, né. De vez em quando, há aqueles momentos assim que você não aguenta, né, e que você tem que tossir, né. E aí eu tinha falado, né, que se eu não, que depois eu tomei o Simegripe, era pra ter melhorado 100%, mas não melhorei 100%. Aí eu falei que se a coisa, né, não tivesse resolvida, que então essa semana eu iria ao médico, e foi isso que eu fiz hoje. Eu fui ao médico. Mas, como não tinha só a questão da gripe, eu tinha várias outras questões também para resolver. Eu, a eremita que nunca sai de casa, peguei, aproveitei, ó, tudo de uma vez e já cheguei passando pro médico todos os meus problemas, né, que eu precisava de solução. E aí eu não sei se eu contei para vocês também que tava com um outro dilema aqui no bairro, que a gente tava sem médico há semanas, semana, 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 semana sem médico. Aí recentemente falaram que enfim conseguiram um médico para vir para cá. E todo mundo tá falando muito bem desse médico, muito, muito educado, muito prestativo, né, que estão gostando muito desse médico. E eu também adorei esse médico, adorei, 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 coitado, porque, assim, um homem tem que ser muito bom, sabe, pra ele poder me ouvir, né, uma pessoa que, quando ela vai, ela leva os problemas do mundo, ela leva não leva um problema atual, ela leva uma caixa de problema pra pessoa, o cara tem que ser muito bom. Então, as coisas que eu resolvi. Falei, né, de como é que tá a minha situação, já tem uma semana que eu tô nesse paranauê, mas não tive febre, etc e tal.
É, aí ele pegou, viu minha garganta, falou, menina, e falou que meu pulmão tá limpíssimo. Tá maravilhoso, gente, eu tava com medo desse meu pulmão, sabe? Porque nem né, a gente tem medo, né? Falei, gente, porque toda hora que eu tossia, não, e tava saindo tanta coisa do meu nariz, que eu nunca vi sair tanta coisa, que eu sei, sabe, se eu sujar três toalhas num dia só, porque eu não uso lenço, não, uso toalha de essas de mão. Mas tanta coisa que eu fiquei assustada, porque eu nunca vi isso na minha vida, nesses anos todos de vida. E olha que eu já morei em países assim, com temperaturas negativas e tal. Eu nunca tive uma gripe dessas, ao ponto de sair tanta podridão de dentro de mim. Eu falei, gente, eu tô podre, disse que meu pulmão tá limpíssimo, ó. Tá uma maravilha de pulmão. Mas a garganta tá muito infeccionada. Né? Aí ele passou, teve que passar antibiótico para mim. Passou amoxicilina de 500, que é aí que eu vou ter que tomar uma de 8 horas por 7 dias. Maravilha! Aí eu falei da minha. Sabe, eu tinha uma situação. Aí eu falei do meu problema de talvez que eu possa estar com problema de rins, né? Porque eu tô com esse negócio aí. Tem hora assim que me dá aquela vontade desesperada de sair pra fazer xixi. E tem hora que não dá aquela vontade desesperada, mas aí eu vou no banheiro fazer xixi. Aí eu quase tenho que ler um livro esperando aquela última gotinha que nunca sai e tal. Aí falei desse problema dos rins. Falei do problema antigo que eu tenho também, que eu falei já tem um tempão que eu tô reclamando disso. Que eu não. É, eu comer ovo. E aí começa a me dar cólicas, mas cólicas. É só eu comer ovo, seja cozido, seja. Que for, comi ovo, deu isso. Então, eu tava com muito medo, porque a sogra do meu primo, ela falou que ela teve isso. E o problema era a vesícula, teve que operar a vesícula. Agora, vê se eu tenho essa pessoa que tem seis cachorros, que tem condição de, por exemplo, ter que operar para alguma coisa, seja lá o que for, e ter que ficar fora de casa. Quem vai cuidar dos meus cachorros? Ninguém, né? Só. Não tem como, gente. Não tem como uma pessoa cuidar de seis cachorros. Só eu que consigo mesmo lidar com isso, né? E aí, eu comi, meu Deus do céu, se tiver que operar e tal. Tô com muito medo disso, né? E aí, eu tinha feito exames. É, o médico anterior tinha passado pra mim exames pra eu fazer de sangue, etc e tal, pra tentar descobrir qual era a situação e tal. Só que na altura, quando ele passou isso, eu fiz o exame, saiu o resultado do exame. Aí chegou o quê? Chegou a Covid. Aí, quando veio a Covid, eu falei, gente, eu não vou no médico. Pra levar um papelzinho pro homem ver, só por causa de uma intolerância que eu tô ao ovo, né? Tanta gente morrendo, é só eu ficar sem comer ovo? Tá tranquilo, não vou ter mais problema. E aí eu parei de comer ovo. Ao parar de comer ovo, não voltei a ter problema, também não voltei aí no médico pra investigar qual é a situação. Que eu... Aí ele, eu peguei, levei esse exame antigo, né? De quando eu tava tendo problema. Aí ele viu, meus exames estavam tudo normais, tudo maravilha. Ele falou assim, você pode estar tendo, assim, alguma intolerância, alguma alergia, né? Alguma coisa, alguma proteína específica do ovo. Pode ser isso, mas também pode não ser isso que esteja causando essas dores que você relata e tal. Mas aí mandou eu fazer mais um monte de exames, ver os exames atuais, para ver como que eu estou, para continuar, para investigar essa situação. Ok, pedido para exame. Aí ainda a questão da gripe. Passou um xaropinho para eu tomar de 12 em 12 horas. Um ibuprofeno, que é para eu tomar só por 3 dias. E uma dipirona apenas pro caso de eu ter febre, que eu não terei. Obviamente que eu não vou ter, porque se eu não tive até agora, não vou ter, né? Não vou ter, não vou ter. E aí? Ah, tinha o problema da minha menstruação, né? Que eu tô menstruada eternamente. Quando eu fico sem tomar o meu negócio, eu fico eternamente menstruada, né? Sangrando sem morrer. E aí passou, aqui está também. Em vez de eu ter que ir, porque eu não quero ir na minha ginecologista. Por que que eu não quero ir na minha ginecologista? Porque, gente, são pouquíssimas vagas que tem pra pessoa ir na ginecologista. Aí eu vou roubar uma vaga para alguém que precisa, só para eu ir lá para pedir, para fazer um papel para mim, né? Com o negócio da pílula, né? É chato, né?
E assim, eu estou dependente, né, daquele exame que não foi marcado, né, que foi marcado para janeiro e que acabou não até hoje não remarcaram. Para eu ir na consulta com a ginecologista, não adianta eu ir sem ter o resultado desse exame que eu ainda não fiz porque eles ainda não remarcaram. Então, a única coisa que eu estava precisando realmente de urgência nesse momento da ginecologista era dessa receita para minha pílula injetável, para eu não ficar menstruando eternamente. Gente, a gente fica velha, a gente fica com muito problema. E aí, meu último problema é, né, que eu falei que eu tô sem lente há esse tempão, porque eu preciso, né? Teve esse acidente, né? As carretas que passaram e aí jogaram o saibro na minha lente de contato, mas de todo modo eu ia ter que trocar, eu já tava bem na altura de eu trocar essa lente de contato. E aí eu pedi pra marcar, então, né, pro seu oftalmologista marcar exame de vista. Então, ó, a papelada está toda aqui. Então, ou hoje ou amanhã. Por que que hoje ou amanhã? Eu estou esperando. Cheguei em casa, saí do médico, fui minha avó, tomei café com a minha avó, minha tia do Rio tá lá, tive com ela, depois a gente foi no mercado, depois subimos junto. Eu passei na minha mãe não estava lá. Mandei mensagem para minha mãe agora. Por quê? Minha mãe também tem essa luta de ter que ficar marcando um monte de exame, buscar exame, disso, disso, aquilo. Então, eu estou esperando a resposta da minha mãe para saber se ela tem algum exame para marcar ou algum exame para buscar na cidade. Aí, dependendo da resposta que ela me der, ela fala assim: ah, tem uma coisa que tem que buscar hoje. Aí eu vou fazer minhas coisas, né? Aproveito e faço dela também. Mas às vezes pode ser que ela tenha assim: ah, eu tenho um exame, mas só fica pronto só amanhã. Então, se ela falar que tem uma coisa pra amanhã, aí em vez de eu pegar minhas coisas e eu sair hoje pra resolver todas essas minhas coisas hoje, aí eu vou amanhã e aí resolvo as minhas e resolvo a dela também, as dela também, entendeu? Então, eu só tô esperando agora uma resposta de Mainha. Muito possivelmente que eu saia, ela não me falou nada a respeito de ter nada pra buscar. Não, mas assim, muito possivelmente, se ela não tiver nada para resolver para ela, então hoje mesmo eu vou para a cidade, vou lá, né, buscar os meus remédios, marcar os meus exames e coisa e tal. E é isso, meu bem, né? Então, né, podemos já colocar um coisinha no checklist, né, das coisas que a gente tinha que fazer, de cuidar da saúde. E aí, agora então é buscar isso, começar a tomar antibiótico e melhorar e ficar bem, porque assim, eu tô me sentindo ótima, né? Mas só falta tecnicamente estar. Então, tô esperando o bus e tô indo lá buscar esse remédio. Já vi com a minha mãe se tinha coisa pra resolver na farmácia, já peguei também as receitas com ela. Então, resolver isso de uma vez. Engraçado, né, que ligou um cara querendo saber de depilação. Só que uma pessoa assim que não sabe nada de depilação, porque só quando ela vem falar assim: ah, eu quero depilar o corpo todo. Eu acho que ela tem a ideia achando que assim, 10 minutos, imagina que demora pra caramba, né? Mas aí acabou que ele começou a falar de outros assuntos e tal. E o cara é mó esquisitão, sabe? Só que assim, esquisitão é um elogio, porque eu também sou esquisita. Não, a gente teve assunto pra caramba, ele falando, vontade de, ai, de largar tudo, vender tudo e morar numa rocha. Ai, dou um apoio também, sou toda eremita também, sabe? Tipo, são as coisas que pra maioria das pessoas poderiam ser estranhas. Eu indo dando assim, um apoio aqui pra mim, né? Igual, aí depois a gente conversou e ele falou assim, pediu desculpa, né? Pelo tempo, né, que gastou meu ao telefone, né? Porque, né, imagina se eu tiver que conversar isso tudo com cada pessoa que tiver que marcar alguma coisa comigo. Eu falei assim, não, eu fiquei mais tempo ao telefone porque hoje eu não vou trabalhar, porque eu estou por conta, né? Falei que não, eu acabei de ir no médico e agora tenho que ir, né, pra cidade para buscar os remédios, as coisas todas. Então, assim, eu tô atendendo o telefone porque estou fazendo marcações para os próximos dias, não que eu exatamente vá atender hoje, né? Hoje eu vou tomar meu remedinho, sabe?
de um dia tranquilex. Mas por isso mesmo que eu pude, né, ficar com o telefone. Geralmente eu não posso, eu não tenho esse tempo todo para ficar o telefone. E aí ele pediu desculpas e tal. Depois ele falou assim, ah, se você permitir, né, se não for, né, se não estorvo, né, se não, não vou te atrapalhar. Gostei tanto de conversar com você, será que podíamos conversar outra vez? Eu falei assim, vou ser sincera, eu não gosto de ficar falando no telefone. Se eu pudesse, eu ficaria longe do telefone. Se não fosse o meu trabalho, eu não teria telefone, eu não teria rede social, eu não teria, sabe? E aí, tipo assim, ele concordou, porque ele também é a mesma coisa, sabe? No, né? Então, foi interessante. Ele falou, não, então qualquer dia a gente marca um cappuccino e um pão de queijo. Eu, beleza. Muito melhor do que ficar falando no telefone. Porque tem hora que eu gosto, assim, sabe, de deixar o telefone lá longe e fingir que eu nem tenho telefone. Mas foi uma conversa legal, assim, né? Estranha, mas foi uma conversa legal antes de sair. Aí eu só vou resolver isso mesmo. Vou trazer meus remédios, marcar uns exames. Vou no mercado comprar um papel higiênico. Cara, eu acho absurdo você pagar caríssimo por um papel higiênico, que é uma coisa que vai pro lixo, sabe? Então, assim, quando eu encontro um papel higiênico caríssimo, e eu sei que existe um outro lugar que vende papel higiênico, né, mais acessível, eu não tenho coragem de jogar dinheiro fora. No papel higiênico, que é coisa que vai pro lixo, né? Então eu vou comprar papel higiênico na cidade, sei que lá tá mais barato, e é só isso. Aí eu vou voltar para minha mãe, pegar uma Coca-Cola lá, pronto, ela comprou um negócio que ia ter lá na casa dela, uma reunião de mulheres da igreja. Só que ninguém toma Coca-Cola. E aí sobra pra quem? Pra mim, a viciada em Coca-Cola. E menina, esse negócio dos problemas de saúde aí, né, que eu tava tendo, eu sou a rainha das culpas, sabe? Tipo essas dores aí, abdominais que eu tenho, que pode ser o ovo, mas pode ser Coca-Cola também, né? Eu sou uma pessoa que eu raramente faço coisa errada, mas o problema de você raramente fazer coisa errada é isso. Que aquela coisa que você tem consciência que é errada, eu sei que é errado tomar Coca-Cola, cara. Claro que eu sei. Só que aí o problema é que eu me consumo aquela culpa. Tipo assim, eu tomo Coca-Cola, meu Deus, eu vou morrer. Mas ao mesmo tempo também penso, caraca, eu não tenho prazer quase nenhum, né? Principalmente aqui. Me digam, né? O problema não é aqui. O problema é que eu tive anteriormente uma vida cheia de milhões de coisas que eu amo fazer, cheia de milhões de opções. Então, quando você teve algo, você teve muita coisa, assim, sabe, que te prende e tal, quando você deixa de ter, pá, de repente tem, né, quase nada de opção, então, assim, cara, vai me cortar minha Coca-Cola, bicho, sabe? Então, assim, esses pequenos prazeres acabam tendo uma importância muito grande pra mim. Eu pensei, pô, se eu morrer, né, pô, vou morrer sem ter tomado nenhuma Coca-Cola, velho. Mas eu sei que é errado, sei que é errado. Não tô querendo justificar meu erro, não, porque eu tenho consciência das merdas que eu faço. Mas vai que é isso, aí, vou pegar a Coca-Cola que ninguém tomou lá na minha mãe. Ela falou que tem cozinha, que tem... mas o que é cuscuz? Aí eu vou comer tudo na volta, depois vou pra casa, e aí eu vou acabar de fazer uns paranauês lá, de umas madeiras lá que eu tô mexendo. Não, e o pior vocês não sabem, né? Aí antes, né, a enfermeira chama a gente lá pra ver pressão, essas coisas, se pressão tá belezinha, tá 12 por 8. Cara, mas eu tô 2 centímetros mais baixa e 2 quilos mais gorda. Como é que eu posso ser encolhido? Não, 2 não. 3 centímetros mais baixa. 2 centímetros e meio, na verdade. Mais baixa. Uns 2 quilos mais gordos. Lembrando em conta que eu estou com 3 blusas. Eu tirei uma na altura, quando eu fui fazer, falei, pesar, né? Mas ainda assim fiquei com mais 2 blusas, 2 calças, 2 meias. Pode se justificar, mais ou menos assim. Mas também não tô fazendo atividade física, né? Mas eu não estou gorda, assim, na,
um peso que eu não gosto, não. Porque pra mim, o que importa é eu poder usar para sempre todas as roupas que eu tenho, sabe? Pra não perder as roupas que eu tenho há mais de 20 anos, porque eu sou brechoseira mesmo. Gosto de usar roupa velha. Então, meu problema não é com a estética, meu problema é com as roupas. Eu quero usar as mesmas roupas. Mas então, mais 2, 3 quilos, eu ainda tô cabendo nas mesmas roupas. Mas se eu passar disso, aí eu deixo de caber. Mas eu tenho que voltar a fazer atividade física, né? Mas não vai ser hoje, não. Mas vai ser em breve. Deixa eu resolver umas paradas aí na minha vida, que eu voltar a organizar as coisas. Então, tô indo pra casa agora, que a gente passa 4 e tal. 5 horas, 4 e meia. Eu fui na minha prima, eu peguei alguns remédios. Aí fui tomar café na casa dela. Aí peguei, cheguei lá com água, alguns remédios. Aí agora eu tô indo pra casa. Eu comprei barra de ferro, a porquinha, borboleta. E só futuramente vocês saberão por que eu comprei este negócio. São peças que às vezes eu vou precisando. E a engenharia do bagulho tá na minha cabeça ainda. Gente, que susto que eu levei. Passou um homem aqui por mim. Ó, 4h36 no relógio. Parecidíssimo com o Francisco Cuoco. Eu sou doida do Francisco Cuoco. Mas não era ele, não. Então, tô indo embora agora pra casa. 4h36. É, por que eu demorei? Porque eu passei lá na minha prima. Ela tinha falado, ai, quando você vir aqui, passa aqui pra tomar um café. Aí eu peguei, passei lá. A gente conversar um pouquinho, porque eu aproveitei, já tomei água lá, tomei meus remédios todos lá. Ainda tomei o café dos outros, né? Porque é sempre bom tomar café dos outros. Então, gente, já tô em casa. Aqui, o xarope que ele me passou chama acebrofilina. Lembra? Sabe aquele xarope gostoso, docinho, a gente toma na infância, dá vontade de a gente pegar no shopping, só beber tudo? Muito bom. Toma cuidado, tem que tomar só a quantidade indicada. Amoxicilina. Ibuprofeno. Agora, próximo que eu tenho que tomar é meia-noite. Sabe por que a criança tá aqui, com esse zóio grande? Porque eu estou com coisa na mão. Aí... eu dei banho nela anteontem à noite, porque ela tava na coceira, coçando. E assim, eu olhei, não tem nada, sabe? Mas aí o único jeito era dar banho, né? Falei, olha isso, ó. E tem um outro atrás de mim também, que deve estar querendo alguma coisa. É, desse jeito, né? Olha só, enquanto tem coisa na minha mão, as crianças, eu já dei pras crianças lá fora que fui lá fechar a varanda pro Biagio e a Pandora ficarem lá na varanda não pegar frio. Já dei pras criancinhas ali do lado, sabe? E aí faltou esses zoiudos de mamãe. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Beijinhos. E até o próximo vlog. Tchau, tchau.